Olá, estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. Vamos voltar ao Palácio do Planalto para conversar com o repórter Ney Pereira sobre o estado de saúde do presidente Michel Temer. Olá, Ney, novamente bom dia para você. Bom dia, Thaisa. Bom dia a todos. Olha, Thaisa, o presidente Michel Temer continua internado no Hospital Sírio Libanês, em São Paulo. Relembrando que na noite de sexta-feira, o presidente passou por uma cirurgia de desobstrução da uretra. Em seguida, foi encaminhado para a unidade de terapia semi-intensiva. Por meio de uma nota divulgada neste domingo, a Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República informou que o presidente passou pelo procedimento. Procedimento de retirada da sonda vesical na manhã de ontem. Que o estado de saúde de Michel Temer é estável e que a previsão é de que ele receba alta no início da tarde de hoje. Temer só deve retornar a Brasília na quarta-feira. Até lá, vai ficar em repouso em sua casa na capital paulista. Eu volto com você no estúdio, Thaisa. Muito obrigada, Ney, pelas informações. O ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, participou hoje de entrevista exclusiva no programa Por Dentro do Governo, aqui na TVNBR. O ministro falou sobre o crescimento econômico do país e a importância das reformas. Henrique Meirelles garantiu que a crise acabou. Uma crise desta profundidade, ela uh, tem os seus efeitos que se prolongam por algum tempo. Agora a crise se já acabou, o Brasil já está crescendo. Uh, às vezes a população ainda não nota isso porque tem ainda um grande número de desempregados, mas estão sendo criados empregos no Brasil. Hoje já temos criados desde o início do ano mais de um milhão de empregos. O desemprego já caiu de forma muito importante medido pelos números mas existe, como eu já mencionei, um grande número de desempregados então, aos poucos, isso vai começar a ficar cada vez mais claro. Mas o importante é que o Brasil está já crescendo. O ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, destacou também por que a reforma da Previdência é tão importante para os aposentados e para equilibrar as contas públicas. É importante que nós garantamos a, a todos os brasileiros possamos garantir aos brasileiros uma certeza de que eles vão receber a aposentadoria. No valor esperado. E não acontecer como aconteceu em muitos países do sul da Europa e de outros lugares do mundo, onde a aposentadoria foi cortada pela metade para poder ser paga. Ou em alguns estados brasileiros em que a aposentadoria está em risco, porque a Previdência tem problemas. Em resumo, é muito importante que nós possamos garantir a todos os brasileiros que eles vão sim receber a sua aposentadoria. De acordo com o seu merecimento e a sua expectativa. E isto é fundamental para que as contas públicas brasileiras possam continuar equilibradas, a inflação baixa, como está, e os juros caindo, como estão. E ainda falando em economia, os analistas do mercado ouvidos pelo Banco Central mantiveram a previsão de crescimento da economia brasileira para este ano em 0,73%. De acordo com o boletim Focos divulgado hoje, também está mantida a previsão da taxa básica de juros, a Selic, em 7% ao final de 2017. A expectativa de inflação ao final deste ano é de 3,08%, bem abaixo do centro da meta estabelecida pelo governo, que é de 4,5%. Termina amanhã, 31 de outubro, o prazo para adesão ao Programa Especial de Regularização Tributária, mais conhecido como novo REFIS. Pessoas físicas e empresas podem aderir ao programa para pagar débitos tributários e não tributários, vencidos até 30 de abril deste ano. Quem optar pela renegociação terá condições especiais de pagamento. Para dívidas inferiores a 15 milhões de reais, por exemplo, o percentual a ser pago em 2017 foi reduzido de 7,5% para 5%. As estimativa do Ministério da Fazenda é de que a arrecadação com o novo refis chegue a 7 bilhões de reais. Todas as regras estão disponíveis na página da Receita na internet. As provas do Exame Nacional do Ensino Médio estão chegando e o Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, o INEP, divulgou o perfil dos estudantes que vão fazer o ENEM deste ano. Mais de 6 milhões e 700 mil participantes vão fazer o exame nacional do ensino médio este ano. As provas serão realizadas em novembro e aplicadas em 1.725 municípios. As mulheres são maioria entre os participantes do Enem 2017, mais de 58%. Os homens correspondem a cerca de 41%. Quanto à cor ou raça, mais de 46% se declaram pardos, 35% brancos. Mais de 13,3% são pretos, 2,3% amarelos e 0,7% indígenas. Do total de participantes, mais de 70% não vão pagar para realizar o exame, 48% foram isentos do pagamento e 22,1% obtiveram a gratuidade automática por estarem concluindo o ensino médio na rede pública neste ano. Foram aprovadas 35.653 solicitações de atendimento especializado. Destes, mais de 1.600 realizarão vídeo-provas traduzidas em Libras, a língua brasileira de Sinais, uma novidade desta edição. O brasileiro condenou os ataques terroristas que deixaram dezenas de mortos e feridos no sábado, 28 de outubro, na capital da Somália. Em nota divulgada pelo Ministério das Relações Exteriores, o governo transmitiu condolências aos familiares das vítimas e votos de plena recuperação aos feridos. Ainda no texto, o Brasil reiterou a solidariedade com o povo e o governo da Somália e repúdio ao terrorismo, qualquer que seja a motivação. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.